Então, para fazer o spin de 360, você deve saber primeiro toe side, que é nas pontas dos pés, e heel side no calcanhar. Você, primeira coisa, você tá usando um capacete e saber fazer um spin 180 para os dois lados. Você vem fazendo o carve, heel side, vai começar rodando a cabeça, depois o ombro e o quadril, já transferindo o peso da perna de trás para a frente, dobrando o joelho, fazendo a rotação de 180. Se você tiver já terminado o primeiro 180, você continua com a cabeça virada para o seu destino, transferindo, aliviando o peso da perna de trás e fazendo a rotação de 180. O mais importante é você fazer a transição de um 180 do toe side para o heel side, fazendo o mais suave possível, para ficar ela deixar de ser duas manobras e ser um 360 só.